Ei, som, voz, alô, ei, e, alô, som, voz, ei, e, alô, oi, oi, voz, ei, som, voz. Já, por favor. Solta um áudio, por favor. Tayan, tudo bem ou não? Oi, e aí, tudo aqui bem? Aqui é nosso grande amigo Tayan, que conhece o artigo, aí conhece a coisa. Hoje é o Tayan que vai passar esse microfone. Hoje é o Tayan, que vai passar o microfone hoje. Oi, ceguinho. Olha o ceguinho aqui, ó. Belezeira? Conhece. Tudo certo? Vamos tá enjoado, chegou de carro novo hoje aqui. Aí a placa do carro. Caiu na estrada do buraqueiro ali. Puta, caiu a placa do carro na estrada. Caiu. Tá saindo só o delay. Deus abençoe, ceguinho, você merece, viu? Obrigado. Oi. Alô? Mensagem de som aqui em Oswaldo Cruz, São Paulo. Pode ser, pode ir lá. Ô, Tayan, esse aqui não é o som que você trabalha fixo? Não. Não é? Não. Esse é outro som, tá? Tá. Massa. Tá fazendo free. Tá fazendo, é igual jogador de futebol. Tá fazendo freelance. É mais conhecido como emprestado. Preciso de mais volume lá, Vitor. Preciso de mais volume, Vitor. Mas não vai chegar rasgando aqui, Tayan? Não, se rasgando é. E, alô? Foi. Ei, som, voz, alô, ei, e, voz, Claudinei, alô, ei, som, voz, ei, e, voz, Claudinei, alô. Aí conhece, hein? Agora já deu uma equalizada aqui, agora vamos ali, do outro lado ali, vamos ali ver o que tá acontecendo aqui. Já ouvi, tá vendo? Tá só, né? Olha. Nosso equipamento. Ei, voz, som, alô, ei, e, voz, Claudinei, alô, alô, ei, som, voz, ei, e. Oswaldo Cruz, primeira noite aqui no Oswaldo Cruz. Um, dois, ei, é. Experiência, um, dois, ei, é. Um, dois, ei, é. Oswaldo Cruz, São Paulo, etapa CRP. Alô, ei, experiência, um, dois, experiência, testando som. Primeira noite de espetáculo, Oswaldo Cruz, São Paulo, etapa CRP. Alô, ei, é, um, dois, ei, é. Alô, experiência, testando som, ei, é. Um, dois, ei, é. Ei, é, Bora, Romano, vem a primeira da noite, preste atenção. Ele vem trabalhando por ali, ele sabe o que tem que fazer. A primeira noite de espetáculo, o valendo etapa CRP, o campeonato em montarias em todos que mais cresce no Brasil. Vem a gente trabalha, olha agora. É o João Ricardo Mazo, o Sulipato, o Paulista. Sentou em cima na mão, ele balançou, autorizou, abriu a porteira, foi embora, vai Mazo. O Bolsonaro, o Flamengo, o grito, a galera planeja pra onde? Ele vai, uma, duas, pula, fora, garoto! Alô, ei, alô, oi, oi, vosso, ei, e, alô, oi, oi, ei, ei, som, voz, alô. Vamos de novo, Claudinei. Ei, um, dois, ei, alô. Experiência, um, dois, ei, ei, é, um, dois, experiência, testando o som. Ei, Oswaldo Cruz, São Paulo. Ei, alô, um, dois, ei, é, um, dois, ei, experiência, um, dois, ei, é a primeira noite do espetáculo. Um, dois, ei, é, um, dois, ei, experiência. Aí, vamos passar uma agora. Beleza. Peraí, Vitor, peraí. Deixa eu colocar o ear, que ele estava sem. Beleza? Ei. Ei. Romano,
Romano vem ele trabalhando por aí. É um Rodney Pereira, o moço de Osvaldo Cruzeiro, tá pronto na disputa. Ele sabe o que tem que fazer, o Corritão é. O Corritão é ele, assim, tá tudo pronto pra funcionar. Ele sentou, ele balançou, abriu a porteira, vai na minha garota, balançou, abriu o cara, gritou, a galera foi na clone. Ele vai para uma, duas, uma, fora do Beleza, galera, o som passado. Agora estamos aqui. Agora vamos dar uma concentrada ali na caminhonete, né? Uma aquecida para daqui a pouco a gente entra na segunda bateria. Agora tem o Rodney Pereira. E na segunda bateria chega a equipe Claudinei Matias. Bora, bora, Oswaldo Cruz 2019 com cabelo de eventos CRP. Aqui, ó. Ali. Bora, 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 bora. Olha, olha quem vem vindo aqui. Oi, aí. Boa noite, senhores, boa noite. Boa noite, tudo bem? Olha aqui, Cezinha, Formiguinha. Formiguinha, você não tá atrasado, não? Já tô atrasado, atropelado, sempre atrasado. Oi, locutor, microfone na mão. Formiguinha já tá chegando atrasado. Beleza, galera, vamos chegar aqui agora, dar uma concentrada e aí o Corcó. Beijo.